Fala pessoal, tudo beleza? Tudo certo com vocês? Então, nesse vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês como eu preparo aquelas cápsulas de pólen, né? Que assim, é a única forma de alimentação proteica que eu normalmente dou para as abelhas. Eu aproveito qualquer pólen, pólen de jataís, pólen de iraíz, assim, ao fazer uma transferência sempre que sobra, eu os reaproveito e preparo essas cápsulas, tá? Elas são preparadas com cera mista de Apis e cera de abelhas nativas, né? E o trabalho de modelagem delas eu preparo todo com as mãos mesmo. E não utilizo nenhuma mistura, duram 4, 5, 6 meses eu vou alimentando as abelhas. Não congelo também, eu armazeno apenas na temperatura fria da geladeira lá embaixo, né? Eu não tenho o hábito de espetar, né? Colocar um espetinho de churrasco ali, um palitinho, para no caso colocar na cera, no momento que a gente coloca na cera e na água, correto? Então assim, eu preparo de uma forma com as próprias mãos e vou explicar para vocês o cuidado que eu tenho que ter para eu não contaminar com pólen a parte externa da cera. Então eu já tenho meu método, já tenho minha prática e assim, nem toda textura o espetinho consegue segurá-la, por isso que eu não utilizo o espetinho. E como também já gosto de fazer pães, já estou habituado a trabalhar com massa, eu gosto muito disso, desse contato. Só não esquecer, as mãos têm que estar bem limpas, as unhas aparadas, mão bem seca para poder fazer o trabalho e o máximo de atenção para não contaminar esse precioso pólen das abelhas, que ele pode ser reaproveitado em todas as transferências, tá certo? Beleza, vamos lá, vamos ver como a gente prepara isso aí. Esse é meu meio de trabalhar, tá? É o jeito que eu gosto de fazer. Cada um tem uma forma, mas essa aqui é a forma que eu adoto e gosto de fazer. Vamos lá, então, beleza. Então, amigos, a primeira etapa a ser feita é essa aqui, ó. Separar o pólen que está dentro dos potes, né? Esse caso aqui são potes de mandaguari amarela, né? Eu fiz uma coleta ou utilizo normalmente de transferências. Eu pego esse pólen todinho, separo com uma ferramenta limpa, uma colher sequinha. E aí o que que acontece? Chega aqui nesse ponto, ó. Acontece de aparecer o pólen com a cor mais amarronzada, que é o pólen fermentado já, né? E esse pólen preto. Esse pólen preto, eu descarto ele. Ele não serve para utilização porque ele não tem mais a riqueza proteica que as abelhas precisam. Já nesse caso aqui, esse amarronzado, que é o pólen que a gente vai trabalhar, é o pólen fermentado e é o pólen que iremos preparar as cápsulas. Observe, aqui ficou o marrom e ali eu acabei também fazendo, né, modelando com o pólen preto, com um pouquinho de cera. É onde está a cera, eu acabei descartando ele junto, tá? Observe esse mais amarronzado que a gente vai utilizar, ele está com uma textura mais amolecida. O que que eu vou ter que fazer? Eu levo ele para a geladeira e deixo ele pelo menos umas 2 horas lá, para ele pegar consistência. Ele vai pegar uma consistência. Quando botar a mão nele ali e ele tiver já geladinho, numa temperatura não congelado, mas fácil para se modelar ele, como aconteceu agora, observe, ó. Tá certo? Ele já está mais firme. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou utilizar com as mãos bem limpas, eu vou lavar a mão com detergente neutro praticamente. Tirar toda a oleosidade da minha mão e secá-la muito bem, com as unhas bem aparadas, para poder manusear esse alimento rico e ele não estragar. Correto? Aqui, ó, ele já está com uma consistência mais firme, ó, observem. Muito mais fácil para lidar com ele, né? Está geladinho e tal, não congelou, né, de forma alguma. E eu vou cortar já uma parte dessa aqui, já vou tirar uma parte dessa aqui dele. Vou quebrar, porque também, gente, para filmar isso aqui e também modelar junto é complicado, mas a gente dá um jeitinho. Ó, de alguma forma vai sair. Eu começo a modelar ele no aspecto que eu já utilizo, eu faço sempre uma cápsula maior, eu não faço cápsulas pequenininhas, eu faço cápsulas maiores, porque aí o que que acontece? Eu não preciso de usar o palitinho. E se eu for usar o palitinho também, ele, dependendo da consistência, ele vai quebrar, ele não vai segurar e vai cair dentro da cera derretida daqui a pouco. Por isso que eu já faço ele nesse formato que com as próprias mãos eu já utilizo, e só uma cápsula dessa alimenta pra caramba. Beleza, aqui eu estou separando a cera, ó. Essa aqui é uma cera já mista. Essa metade que vocês estão vendo aqui, ó, numa vasilha velha, eu utilizo essa vasilha velha aqui há muito tempo, só para isso, só para esse fim. Eu ligo o fogo, ali tem um pedacinho de cera de Uruçu, mas essa aqui já é mista, não se esqueça, está mais ou menos meio a meio, meio Apis e meio Uruçu e Jataís. São as duas ceras que eu estou utilizando aqui. Não gosto muito dele ficar fervendo, então eu abaixo o fogo só para ele derretendo aos poucos até chegar nesse ponto que vocês estão vendo aqui. Deixa a espuma se dissipar, né? Lavo as mãos novamente, mão bem sequinha novamente, mais uma vez. É o cuidado que a gente tem que ter. E já modelei todas essas cápsulas no tamanho que eu preciso. E agora eu vou começar o processo, que vocês devem prestar muita atenção. Olha aqui, eu pego com essa mão direita e metade dela, da cápsula, já fica umedecida.
na cera e já levo na água, ela pega a consistência, e volto com a mão esquerda e umedeço a outra parte na cera derretida. Mais uma vez coloco na água, ela vai pegar a consistência, a cera na água. E se eu notar que a emparedinha dela ainda está muito fina, eu molho mais uma vez, tanto de um lado com o outro. Só que eu não pego com a mão direita mais. Eu estou utilizando só a mão esquerda, que é a mão de toque da cera. Tá certo? Porque a mão de cá está impregnada com gosto de pólen. Agora, ó, eu já peguei com a outra mão, mais uma outra cápsula que está mole ainda. Não misturo as mãos de forma alguma. Essa aqui eu remodelo, né? Já estou ajustando ela aqui. Ela pega uma consistência que eu consiga segurar. Se você tiver um palitinho e quiser usar, beleza, você pode tentar fincar, mas não se garante. Às vezes tem pólen novo e ele não fixa. Ele vai cair ali dentro e vai te dar um trabalho danado. Por isso que eu faço ela maior e utilizo esse lance aqui, ó, de não juntar uma mão com a outra, porque senão vira uma bomba de atratividade para forídeos. Preste atenção, essa mão que pega pólen, essa mão direita, ela jamais pode fazer o trabalho de tocar a cera da mão esquerda. Vocês entenderam? Só a esquerda está umedecendo nessa parte da água e na parte da mergulhar na cera. Observe, a primeira vez a gente faz com a mão direita, já com ele modelado, a mão aqui tem gosto de pólen, ela tem odores de pólen, ela tem partes de pólen nela, a mão direita, aqui mais uma vez, certo? Observem, metade dela eu já molho na cera, deixo escorrer um pouquinho, levo na água com essa própria mão e volto, só que eu troco de mão, pego na parte da cera com a mão esquerda, já pego na cera novamente, e aí, ó, já continua o processo. Se eu notar que deu um trincado e tudo, eu mergulho ela novamente aqui. E aí ela pega consistência. Já fiz essas aqui para vocês observarem, ó. Foi apenas para mostrar para vocês, que muitas pessoas me perguntaram como eu preparo isso, né? Alguns casos, se tiver como fincar um pauzinho, é mais fácil, né? Um palitinho, um negócio. É como ela é maior, a cápsula, eu já faço maior para alimentar mais abelha. E eu já estou acostumado a modelar isso na mão dessa forma. Eu não vejo nenhuma praticidade, ao meu modo de ver, de utilizar os palitinhos. Nesse caso, tá certo? Aqui eu tô fazendo algumas lamelas de cera para vocês verem, tá certo? Eu mergulho uma madeira bem lixada, bem lisa, molho ela na água primeiro, ela vai ter que ficar molhada por um tempo, né? E aí eu mergulho ela aqui na cera quente também, tá certo? E volto para a água para ela soltar as lamelas de cera mista. Olha que maravilha, né? Esse é um processo que a gente faz para ajudar as colônias novas em divisões e multiplicações. Essa cera vai para elas em camadas mais finas. Se você quiser engrossar, você mergulha mais vezes. Quanto mais vezes você mergulhar na cera, mais grossa vai ficar essa camada, né? Correto? Molhei mais uma vez, tirei toda a cera, mergulho na cera, né? Pronto. Mergulhei na cera derretida novamente. Volta para a água, ó. Vamos voltar lá para a água. Pronto. Ela vai se soltar da madeira mais uma vez. Aí eu já separo as partes que necessito. Pronto. Já se soltou. Volta, pá, coloquei na vasilha, o ângulo aqui não é muito bom, ficou meio de cabeça para baixo, mas acho que vocês estão conseguindo entender legal o processo que a gente faz aqui. Está aqui, ó, algumas que eu fiz para vocês, duram entre 4 a 5 meses, já utilizei por 6 meses, eu não as congelo, tá? Eu só mantenho ela na refrigeração e numa sacola de plástico, para não passar odores da geladeira. Quando eu levei, por exemplo, pólen lá para dentro, eu coloquei numa sacola de plástico, mas por quê? Para não pegar cheiros de frutas, eu não tenho uma geladeira específica, entendeu? Só para fazer isso, que seria o correto, ao meu modo de ver, né? Mas aqui, numa forma improvisada, a gente faz numa geladeira comum, né, da nossa casa, só coloca numa sacola plástica para vedar os odores que a geladeira tem de frutas, de alimentos, de alimentos armazenados ali dentro que possivelmente passarão algum tipo de contaminação para aquele pólen. Então, a gente coloca numa sacola plástica e guarda eles até fazer a modelagem. Eu já utilizo esse processo há muito tempo. Foi uma forma que eu arrumei mesmo de fazer umas cápsulas maiores, tá? Não utilizo nenhuma outra forma de alimentação. Assim, eu utilizo mel puro, né? Da Apis, que eu utilizo, ou de abelhas nativas. Se eu tenho de abelhas nativas, eu dou das abelhas nativas para elas. E o outro recurso que eu utilizo para alimentação proteica é esse que vocês estão vendo aqui. Eu utilizo pólen de raiz, pólen de mandaguaris amarelas, de tubuna, de tubiba, de jataís, utilizo bastante, adoro o pólen de jataí para bugias, é muito bom também, eu já utilizo, elas gostam. É isso aí, meus amigos, eu espero que vocês tenham gostado, um forte abraço e até o próximo vídeo, valeu, até mais, tamo juntos.